pode vai decidir aí o time classificado para a segunda fase. O passe da Gama, a bola vai para a lateral, e a lateral para o Tabater. O Tabater para o Tabater, que vem de uma vitória em frente ao time do clube do Remo por 2-0. O Tabater que empatou ali, agora no domingo, o passe da Gama. Elber, né? Elber é o camisa 11 do Vasco da Gama, que tinha quatro bolas. Elber é camisa 11 do Vasco da Gama, o gol, quando era do Vasco da Gama ali, que é o sorteio, ele fez gol. Ele acabou fazendo o campeonato de merda rapidinho ali. E agora já vai Vasco da Gama. É o fim da falta ali, ô Emino. É uma falta. É, quem favorece é o time do Taubaté, né? Cometido de jogo em Taubaté, 2 minutinhos do primeiro tempo aqui, 0-0. Vasco da Gama 0, Taubaté 0, hein? A última rodada era a Copinha, né? A Copinha em Taubaté, que o Taubaté esse ano acabou montando uma equipe aí, nivelado com os demais competidores aí, né? O Taubaté tá vindo. O Taubaté tá vindo. O Gil dá uma falta ali, tá vendo o Taubaté, ó. É o camisa 10 ali, que é o jogador Hércules, que prepara pra cobrar ali, ó. É o jogador Hércules do Taubaté, parece que ele vai cobrar. O Gil dá uma falta pro Taubaté, menino. Olha o. É o 4 minutinho do programa, vai lá. Vasco da Gama tem hora máxima do Vasco para esse ano. O jogador tocou ali, o segundo gol, bateu gol.
afastar o fim de semana. Fim de semana na praia. Olha bem. O Salvatê mandou o Vasco embora pro Rio. Vamos aguardar pra ver. Mas é muito difícil, né? O Vasco vai pra praia de Copacabana tomar banho. O Vasco vai tomar banho. O Taubaté tá classificado. O Taubaté vai pra segunda fase. O Esporte Clube Taubaté. O time que eu falei, o Taubaté brilhou no campeonato. Eu falava aos 48 minutos. O Esporte Clube Taubaté. O Esporte Clube Taubaté classifica. O Taubaté classifica. O Vasco vai pro Rio tomar banho. Vai pra praia. O Vasco tá eliminado, né? O Taubaté eliminou o Vasco da Gama aqui. É, o Taubaté eliminou o Vasco da Gama aqui no Jogão. É uma festa mesmo. Estamos mostrando no canal, uma festa toda aqui. O gol do Taubaté.